Segundo dados do CAGED, só em abril mais de 7 mil postos de empregos foram fechados aqui em Alagoas, mais de 3.600 em Maceió. Por isso, procurar o Cine para retornar ao mercado de trabalho é uma das opções que tem o desempregado nesse momento, mas principalmente também para assegurar que ele vai ter direito ao seguro-desemprego. Muita gente deu entrada pela internet, mas não está conseguindo concluir esse serviço. E a opção é presencialmente aqui no Cine em Jaraguá. Vim hoje, né, que eu tentei pela internet, não consegui, liguei, não consegui, aí vim aqui. Depois de 7 dias. Tentei dar entrada online, mas só que não conseguiu. Aí me falaram que aqui estava funcionando, aí eu vim aqui. Cheguei aqui, aí começou a ter essa quantidade de povo aí.